Aí galera, tô aqui com meu parceiro Hakim da Itália. Viemos participar de um dia com a Red Bull, brincar um pouco de videogame e brincar também com a bola. Para mim é um sonho encontrá-lo, porque me piace muito o estilo de jogo. Vencedor, a bola pra ele. Chegou, hein? O guerreiro chegou, hein? Não! Corta! Um a zero pros homens. Caralho, saudade da Capuca, hein? Falava que tinha que ia ter negócio na Capuca, era 5-0. Oh. Ah, Neymar. Ah, Neymar. Esse chute do Messi. Ah, que velho. Não ataca não, tio. Só dá Barça, velho. 1-0. 1-0, é? 1-0, é? Só dá Barça. Ah, aqui embaixo, nojento! Chapa! Faz tempo que não sai na frente do gol, né? Paga tudo. Ah. Só deu o Barça, tio, mas... Pô, batendo pra caralho. Cruza. É gol. Falta? É isso aí, pressão, fera. Eita, sorte. Tá aqui embaixo, nojento. Gol. Já finalizou, brincamos, nos divertimos, que é o mais importante. Apesar de ter disputado uma partida de videogame, eu acabei perdendo. Mas o que vale é a brincadeira. Valeu. Ho vinto la sfida, però la cosa più importante per me è stato incontrarlo, divertirmi con lui. Per me è stata una giornata fantastica.